daddy mode. Da não. Levando o balão. Entendi. Levando o balão pra lá. E quem tá trazendo? Fazer aqui comigo. Da hora, Tedé, ficou. Foi, né? Sim, mano. É mais rápido ainda o bagulho, ó. É, né? Tá quase já. Tava pegando altura. Legal, tá bom, né? Você tá fumando? Uhum. Tá da hora.